Ó, o maridão ali, acendendo a fogueira. A fogueira hoje só é graveto. E a limpeza da rua. O graveto estava solto. Olha o meu amor da minha vida, olha. Coisa linda. Nem ligo, minha mãe, para fogo. Tá assando a carnezinha. Pessoal, vou descendo pra festa. Eu tá assando a carnezinha aqui. Quando eles chegarem e comer. Aqui já tem um feijão pra amanhã. Daqui a pouco eu tiro a carne, tiro essa grelha, boto o feijão aí, ó. Feijão. Não é uma feijoada, mas é um feijão. Tem uns ossinhos, charque e calabresa. Olha nessa na carne. Aí, ó. Fazer assim, ó. Aí eu abri o olho, ela tava... Tá na carnezinha, tá aqui, tá a mistura, é porco, é bode, é frango, E cai na cama, de novo, é calabresa. eu não sei que são, né? Temos um milhozinho, ó. Cozinhado. Olha, eu gravei ele. Oi. A fogueira não quer pegar, não. Entendeu? Uhum. Olha a fogueira pegando. Bota aí a fogueira. Olha como tá bonita agora. E aqui tá pegando fogo. Agora eu botei o feijão aqui de volta. Ah, foi. Amanhã amanhecer cozinhado. Aí não vai ter mais madeira toda. Aí não vai ter mais tudo ainda. Eu acho que não, né? Por causa da parte que tá verde. Tem tanta fogueira, tem tantos A pessoa que balões. disse que não ia fazer O nada. radinho apagou, foi? Não ia fazer nada. A gente só fez só mesmo. Eu só faturou a margarina. Faltou a canjica e a pamonha que ninguém fez. Mas quero comer uma pamonha. E margarina uma dois, eu não. Ela trouxe aqui, eu comi um O pedacinho. negócio de segunda-feira eu tenho que fazer, sem falta. O outro lá mandou ano passado. Que o mundo traz muita volta. Você tá todo Tá ali? Não. Maria, manda pra dela. Bora aí, da fogueira, eu tô aqui. Hoje o marido não bebe. Aliás, bebeu o dia todo, né? Aí dormiu. Agora não bebe mais. Quem bebe é a esposa. Bora finalizar o nosso vídeo. Ó, o feijãozinho. Eu mostro como ele vai estar. Bom, uma delícia. Ia deixar cozinhando aqui, mas o feijão é molinho. Já cozinhou, vou tirar ele daí.